Hoje estamos num lugar muito especial, na casa da Judy, onde a gente vai adotar um bebê reborn. Acompanha comigo. Que vai nos mostrar a maternidade. Olá. Gente, aqui tem também a Clary, que está aqui e é brasileira. E fala português se precisar. Sim. Vamos conhecer então aqui a maternidade, como funciona. O jaleco da nova mamãe. Então a gente chega aqui na maternidade e a gente pode segurar o bebezinho que a gente quiser, escolher se quer menino ou menina, escolher o nome. É difícil escolher só um, hein? Eu acho que eu já vou adotar gêmeos, assim, logo de cara, né? Um menino e uma menina. Olha, tem de olhinho azul. Vamos pegar ele. E tem o peso de bebezinho, de verdade. Olha! Ah, a gente pode olhar os detalhes do bebê para ver se a gente gosta. Olha só o cabelinho desse aqui, olhinho verdinho. Que lindo! Ele tá com sono ainda. Vamos colocar aqui. Vamos ver qual que a gente vai escolher. Gente, eu me apaixonei por esse aqui. Olha esses cílios. E agora eu posso escolher se ele é um menino ou uma menina. Ele tem a roupinha da maternidade, ó, a touquinha. A gente pode tirar para ver o cabelinho dele. Dá até para pentear o cabelo, hein? Esse aqui já nasceu cabeludinho. Então vai ser um menino. Vou chamar ele de Samuel. Esse é o meu bebezinho que eu escolhi. Ela disse que ele é parecido comigo. O que vocês acham? Então você tem que colocar ele com cuidado aqui pra gente pesar. Vamos pesar. A gente ganha o certificado de nascimento. Então ela coloca a data que ele nasceu. Agora olha o detalhe, ele tem a pulseirinha da maternidade. A gente vai saber em centímetros quanto ele tem e vocês vão ver que é do tamanho de um bebezinho recém-nascido. Ah, eu vou ajudar a medir. Ok. A mamãe ajuda a medir o bebê. Adotei hoje ele aqui, tem todos os dados da minha visita. Agora a gente vai fazer oficialmente eu, a mamãe do Samuel. Mas não só o bebê, aqui a gente pode comprar tudo que o bebê precisar. Ganhei uma fraldinha! Uma fraldinha e uma mamadeira. Como ele é pequenininho ainda, eu vou escolher aqui uma verdinha pequenininha. Então eu ganho aqui, ó, o botão de nova mamãe do pedaço. Posso pegar o meu bebê? Agora que eu tenho o meu bebezinho, vou tirar fotos com ele para marcar esse dia que eu adotei o Samuel. Agora vamos ver se eu... Ah, olha só, a gente tira foto. O bebezinho saindo da maternidade precisa muitas coisas e ainda bem que já tem tudo aqui. Eu já saio equipada com carrinho, roupinha. Agora vamos ver aqui o que a gente vai precisar pro Samuel. Tem sapato, olha, roupinhas do tamanho certinho pro bebê. Que carrinho que eu vou escolher, ó. Tem esses assim, onde o bebezinho vai deitado. Tem aqui, ó, esses aqui já são desmontáveis. Já é bem prático, você já pode desmontar, colocar no carro e passear. Sabe o que tem também pra levar eles no carro? Então aqui, ó, tem o azulzinho pro Samuel. Tem até o cintinho, ó. Coloco ele no cintinho e posso levar ele comigo no carro, bem seguro. Se quiser, tem o kit de adoção de bebês aqui, ó, com os itens essenciais que você precisa: mamadeira, roupinha, o brinquedinho, a chupeta aqui, ó. Vou grudar na roupinha dele. Mas ele nem nasceu e já tá falando, olha só.
Que bonitinho. Então agora chegou a hora da gente ir pra casa com o nosso novo bebezinho. Vou tirar aqui o jaleco. Thank you, Judy, so much. I love my new baby. Eu amei meu bebezinho. Vou colocar aqui o meu bottom de mamãe orgulhosa, nova mamãe orgulhosa. Agora a gente vai fechar ele no cinto para ele ir seguro para casa. Vamos levar no carro. Levar ele para casa. Tô muito feliz de estar levando para casa o meu Samuel. Que experiência incrível! E aí, curtiu? Comente, inscreva-se no nosso canal e até o próximo vídeo.